Com cartazes inconformadas, mães se reuniram em frente à Escola Municipal Evangélica do Conjunto 1º de Maio para protestar. Elas pedem providências contra a atuação de uma professora, que dá aulas de artes e ensino religioso. Todas elas têm um relato diferente, devido ao comportamento em sala de aula da professora com as crianças. O filho da Luciene, por exemplo, no dia do protesto, não foi à aula. O meu filho, ele tem passado por algumas atitudes vexatórias relacionadas a essa professora. Antes de nós nos encontrarmos, nós as mães que estamos passando por esses problemas com a mesma professora, eu cheguei a vir aqui na escola, outras mães, todas as mães vieram aqui na escola pedir uma solução da escola. Só que, segundo a diretora, isso ainda está sendo verificado e não seja uma coisa tão rápida. Tem crianças que não estão podendo ir ao banheiro, estão prendendo, né? Aprendendo as necessidades fisiológicas dentro da sala de aula. Temos crianças que foram chacoalhadas por essa professora, chacoalhadas mesmo com a questão física mesmo. Ela fala palavrões bem complicados como diabo, capetas. Então, assim, nós estamos em estado de choque. Nós, mães, estamos querendo uma providência, né, das autoridades competentes, da Secretaria de Educação, que seja algo que seja feito rápido. Os relatos são semelhantes e, de acordo com as mães, estão causando traumas nas crianças. Além disso, segundo as responsáveis, quando a professora está próxima a algum adulto, muda o comportamento. Bom, a minha filha, ela se queixou de que a professora xinga na sala de aula, grita, né? Xinga as crianças de demônio, que as crianças não deixam no banheiro e as crianças estão fazendo xixi na roupa, porque não pode ir no banheiro. E a minha filha falou assim que quando ela vê um adulto, ela é outra pessoa. Mas com as crianças, ela é uma carrasca. Na frente de um adulto, ela é toda educada. Então, assim, aí ela não queria, já pediu para mim que não queria mais vir na escola, na aula dela, na quinta-feira. Algumas até cogitaram mudar os filhos de instituição. As crianças estão ficando traumatizadas, não querem mais vir na escola. Então, assim, você cogitou até mesmo mudar, de repente, de escola? Sim, eu falei para ela hoje que se não melhorasse, nenhuma atitude fosse tomada, eu ia tirar ela daqui. Porque as crianças traumatizadas não podem, né? Se essa professora, eu acredito que ela não é apta a dar aula. Porque se ela faz isso com os alunos, então ela tem que se tratar. Ela deve estar com algum problema muito grave, ela tem que se tratar. E ela não é apta a dar aula, a lecionar os nossos filhos, né? Um boletim de ocorrência também foi registrado. Sim, hoje eu fui na delegacia para fazer um boletim de ocorrência, deixar tudo registrado, né? Porque assim, hoje pela manhã veio eu e outra mãe, conversamos com a diretora falou assim que não, ela não poderia estar afastando, que está nas mãos da Secretaria da Educação e que é um processo judicialmente, então demora, é demorado. Só que como nossos filhos vão ficar? Vão ficar até quando com essa professora que, vamos dizer, está mexendo com a cabeça deles? Meu filho, a semana passada, ele esqueceu um lápis. Ela não deixou nenhum colega emprestar o lápis. Chamou ele para frente da sala, na frente de toda a classe, gritando, xingando, como ela costuma xingar, com nomes de baixo calão. No momento em que conversávamos com as mães que estão reclamando dessa professora, membros da Secretaria Municipal de Educação chegaram também para conversar com esse grupo. Inclusive, a Secretaria Municipal de Educação emitiu uma nota informando que já foi determinada a abertura de uma sindicância para apurar essas reclamações. Ainda segundo a nota, dentro do procedimento administrativo, a servidora terá assegurado o direito ao contraditório para se manifestar e se defender. A situação está sendo acompanhada atentamente pelo município. Medidas apropriadas serão tomadas ao final do procedimento administrativo a ser realizado internamente e que pode durar cerca de 120 dias.